Criação aqui tá boa. Olha, Jamila, tanto que é bonita essa aqui. Parece um dálmata. Quer olhar? Podia mais largar, hein? Não. Olha a cara de quem vai furar a orelha aqui. Eu quero é ver. Cicatrizou rápido esse teu primeiro furo? Depois de 18 anos, segundo furo. Primeiro furinho, tinha 3 dias de vida. Vergonha, mulher, da filmagem. Quero passo a passo. Não, o bom é que tem anestésico. Não vem. Não vem, né? Todo um preparo. Depois que colocou o anestésico, né, gente, ela tá assinando aqui a autorização. Que tal? Todo um preparo. Aqui é numa farmácia mesmo e é com a farmacêutica mesmo. É mais ou... Sentiu uma ardência? Uhum. Sentiu uma ardência? Uhum. Calma aí que eu vou tirar um café. Tira, vem cá, você não vai pra mim. Deu certo?
Aqui, gente, prontinho o almoço. Coloquei isso já aqui no meu prato. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês gostem, tá? E se não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu like, seu carinho nos comentários. Até o próximo vídeo.